Ela, como podemos distinguir provas de expiações? Todo sofrimento provém de uma expiação? Você pergunta a diferença entre prova e expiação. A prova, existem três tipos de experiência para o ser humano. São, o homem cresce, o espírito ele desenvolve pela experiência, e tem que experimentar para crescer. E são três os tipos de experiência. Um tipo de experiência é prova, um tipo de experiência é expiação e um tipo é missão. A prova são todas as experiências que o espírito passa para o desenvolvimento das suas capacidades. Eu, por exemplo, não entendo nada de música, não sei nada, não sei tocar nada, não sei nada, só. Mas para eu ser um espírito puro, eu vou precisar desenvolver esse conhecimento. Eu não entendo nada de karatê, tá? Eu não entendo nada de karatê. Mas assim, no desenvolvimento das nossas potencialidades, a gente vai ter que aprender outras coisas, eu vou ter que aprender outras ciências, coisas que eu não sei. Aí o Ailton aqui também vai ter que aprender as coisas que ele ainda não sabe. Quer dizer, é assim que a vida se desenvolve. A gente vai vivendo e vai alargando o conhecimento, vai aprendendo coisas novas. Isso é lindo. A essas experiências do alavancar do conhecimento humano, do ampliar da nossa capacidade de entender a vida, a gente chama de prova. Prova é toda a experiência que o espírito passa no sentido de, através dela, crescer, se desenvolver. Nossa, que interessante! Isso é uma prova. Agora, quando eu atravesso uma prova e eu não dei a boa solução para essa prova, eu não me comportei bem, eu não resolvi de maneira satisfatória os problemas que a vida me trouxe, se eu não consegui decifrar efetivamente a forma mais exata de lidar com isso, essa prova ela volta. Então, eu tive um filho e eu não soube lidar com esse filho. Então, essa prova volta. Pode ser esse mesmo filho, pode ser outro filho, não sei, vai depender. Mas a experiência de ter que educar alguém vai ter que voltar. Eu fui uma pessoa que cometi determinados delitos. A situação que me colocou exposta ao delito, ela volta, para que eu me coloque de pé diante dela. Então, por exemplo, se eu tenho uma pessoa que ela tem um problema de infidelidade. Ai, tem um problema de infidelidade grave. Então, como é que ele resolve? Ele vai ter que se defrontar com isso várias vezes até ele conseguir vencer essa questão. Então, ele tem uma prova. Quando a gente cai na prova, você vai repetir a prova. Se você está repetindo uma prova porque você não se saiu bem, não é mais prova. Aí virou expiação. Expiação, portanto, seria o seguinte, Suzy. A expiação são todas as experiências que eu estou repetindo, porque eu não soube fazer certo da primeira vez. Toda vez que eu estou numa coisa e aquilo volta para mim, então é um indicativo de que a gente está em expiação. Eu tenho certeza que você vai perguntar assim: e como é que eu vou saber se eu estou em prova ou estou em expiação? Não tem como a gente saber, mas tem assim uns indicativozinhos. Quando você passa por uma experiência e você se revolta com ela, você não aceita, você se debate, é muito típico de expiação. Porque ela vem exatamente porque o espírito tem dificuldade. Por exemplo, uma pessoa pode vir como professor e ser uma expiação, porque ela odeia a sala de aula, ela odeia aluno, mas foi o único emprego que ela conseguiu, então ela vai fazer, mas ela tem ódio daquilo. O sonho dela é sumir com aqueles alunos tudinho. Sonho. Conhece alguém assim, Adailson? Hein, Ailton? Eu sou professor, viu? Não só de karatê, mas sou professor do ensino Educação física, né? fundamental. É. Não temos que tem horror à sala de aula? Bem. Então, é esse aí, Ailton. Então, quando você tem alguém que, diante de uma experiência, ele odeia aquilo e ele tenta fugir, e ele não consegue, tá? Ele não consegue sair. É muito típico de expiação, para você aprender. Quanto mais você se debate, mais difícil fica. Se você aceita aquela experiência, você se educa, aí a porta começa a abrir. Quanto mais você se debate dentro dela, mais aperta. Porque é sinal de que você está precisando daquilo. Mas se você passa por uma experiência, diz, nossa, odeio isso, estou em expiação, então eu vou adoçar minha alma para a porta abrir. Quando eu me acalmo, a porta da expiação abre. Então, o que diferencia fundamentalmente a prova da expiação é a relação. E existem professores que amam estar com os alunos, deprime-se não vai para aula, chora de saudade de sala de aula. Esse não está em expiação.
Isso é missão. Que a missão é o oposto. É o prazer de fazer aquilo. Então, assim, você pode ter professor em expiação, professor em prova, que está aprendendo, se desenvolvendo, e professor em missão. E aí você diz, no finalzinho da sua pergunta, além de indagar o que caracteriza cada uma, tem um negocinho no final que ela põe, o que, que é? Isso aí. Se todo sofrimento provém de uma expiação. Existe uma diferença grande entre sofrimento e infelicidade. Sofrimento não tem jeito, a gente vai passar. Sofrimento faz parte da vida. A gente, quando já nasce, já chora. Então, o dente vai cair quando tiver 7 aninhos. Você vai sentir dor. A dor e o sofrimento, elas constituem processos natural da evolução. Você fica velha e, ai, minhas costas, meu Deus. Ai. Aí vai sentar, ai, meu Deus. Ui. Isso é dor, sofrimento. Mas existe uma outra coisa chamada infelicidade. Porque eu posso ter sofrimento e não ser infeliz. E eu posso não ter sofrimento e ser infeliz. Então, você pergunta se todo sofrimento advém de uma expiação? Não, existe muito sofrimento que é prova. E existe muito sofrimento que é missão. Olha Jesus na cruz. Você acha que ele estava em expiação ou estava em missão? Então, sofrimento é uma circunstância da existência física. Agora, o que se passa dentro da criatura humana, aí isso é felicidade ou infelicidade. Eu sou feliz ou sou infeliz com o que se passa dentro de mim. Para ficar claro o que eu estou dizendo, pense numa mulher dando à luz. Dor e felicidade. Então, dor não significa infelicidade. Sofrimento não significa infelicidade. O sofrimento é fora, a felicidade é do lado de dentro.